O gigante da colina, o clube de regatas Vasco da Gama. Hoje eu gostaria de falar não de um jogador específico, mas de um clube, um símbolo e uma paixão. Eu queria começar essa série dos clubes sem falar do meu time em si. Eu quero retratar a visão de alguém que aprecia a história de fora. Eu não sou vascaíno, não faço parte de sua nação e por isso creio que a posição de isenção me dá uma ótica lúcida, porém jamais impassiva. O Vasco é um dos mais tradicionais clubes do futebol brasileiro. Um clube que tem cravado em suas cores conquistas e tradições únicas. Afinal, a Cruz de Malta vascaína carrega consigo os títulos de primeiro campeão continental, primeiro campeão da história do Maracanã. Mas mais que isso, o clube foi pioneiro na luta antirracista nesse país, sendo o primeiro a levantar essa bandeira. Sua casa, São Januário, foi construída pelos seus, pela sua própria torcida. Estas foram as mãos que construíram o palco de suas próprias conquistas. Infelizmente, a doença da memória recente toma as massas, que por vezes mascaram uma verdade que jamais deveria ser esquecida. O tamanho da grandeza do Vasco da Gama. Realmente, maus administradores mancharam a história do clube com rebaixamentos e quedas. Mas por outro lado, parece que a cada derrota, a torcida vascaína abraça mais o clube, apoia mais, comparece cada vez mais. Sangra mais. Afinal, que clube aumenta seu número de sócios quando cai para a Série B? Sem dúvida, sua torcida tem muita sorte em ter um influenciador simplesmente fantástico vestindo suas cores. Gigantes já vestiram a camisa do gigante da colina. Edmundo, Romário, Dinamite, Juninho Pernambucano e outros milhares. Mas para mim, é a história da instituição que me impressiona muito mais. Isso tudo vem de um gremista, um mero guri apaixonado em histórias. Quem sou eu para dizer algo a alguém? Mas para falar a verdade, se eu tivesse que dar um conselho, tente reconhecer a grandeza quando a vê. Pois muitas vezes, aqueles que são diminuídos hoje, foram na realidade, os primeiros a conquistarem tudo.